Salve galera do Class Bullet, na área com mais um vídeo aqui para o canal de DOS. E galera, seja muito bem-vindo aqui a mais uma gameplay do canal. Hoje a gente vai finalmente montar aqui a bicicleta, mano, sensacional, sucesso. Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui os itens que estavam faltando, beleza? Tava faltando a mochilinha aqui, o saco, né? Deixa eu colocar aqui, beleza? É, e essa roda, mano, nossa, eu consegui essa roda, foi lá nas cercanias da floresta, eu acho. Deixa eu ver aqui, roda dentada da bicicleta, mas a gente consegue em vários locais, tá? Eu farmei bastante aí e consegui montar um vídeo aí mostrando todos os locais onde conseguir aí as peças da bicicleta, tá? Mano, o mais difícil aqui, pelo que eu pude observar, são os raios, tá ok? Que a gente consegue lá no entreposto, fazendo bastante entreposto. O restante dos itens a gente consegue fabricar muito fácil, tá? E os parafusos aqui também, né? Mas são os mais difíceis. De restante aqui a gente consegue muito fácil nos locais. Construindo finalmente aí, mano. Olha que legal, cara. Poxa, mano. Bicicleta e missão concluída. Nova missão. Salve os citas. Bem, a gente tem uma missão aqui pra fazer, mas não sei se a gente vai lá ainda, tá? Vamos ver como é que funciona. Muito legal mesmo. Ah, tem níveis aqui, graxa. Eu tenho só 13 graxas, credo, cara. Porta-malas. Deixa eu ver, não dá pra clicar. Ah, tem dois espaços aqui do porta-malas. Não tem opção de evoluir nem nada por enquanto. Não sei se vai ter isso mais pra frente, né? Que nem tem lá no... deixa eu ver aqui. Certo, aqui. Adicionar espaço de modificação. A gente tem todos os itens aqui, mano. Só que tá pedindo parafuso. Eu não vou fazer isso não, por causa que tá pedindo parafuso. Armas de combate à distância. Espaço para besta dos citas. Ou espaço 12 dos citas. Essas armas concedem habilidades de ataque. Bem, por enquanto, eu vou ver como é que funciona isso. Esse aqui eu não tenho nenhum item. Olha, mano, precisa de raios. Nossa, cara. Recursos... rodas. Espaço para instalar as rodas off-road. Que permitem percorrer longas distâncias e alcançar a floresta gigante. Eita, pega, mano. A gente vai precisar dessa floresta e essa roda, né, pra floresta. Provavelmente. Deixa eu ver aqui. Adicionar bolsas de ciclista. Ah, que nem eu falei ali da bolsa. Uma bolsa. Nossa, uma bolsa que concede um espaço extra para armazenar espólios. Aqui a gente tem, mas por enquanto eu não vou evoluir, não. Arma de combate corpo a corpo. Espaço para machete, duploto ou labres dos citas. Essas armas concedem habilidades de ataque. Certo? Isso aqui é pintura? Adesivos, use para pintar a bicicleta. Certo, por enquanto não vou ter nada disso. Deixa eu ver. Bicicleta do sobrevivente. Não tem nada, né? Tipo, de especial assim que a gente possa estar fazendo. Vamos sair lá do mapa, porque provavelmente aqui vamos partir. Certo? E saímos aqui pro mapa, mano. Olha o designer da bicicleta aqui, muito legal mesmo. É o seguinte, mano, vamos lá pra ponte pra ver se a gente consegue. Só que, mano, não tem nenhum local mais próximo aqui onde a gente possa estar gastando a energia, cara. Não tem nenhum, mano. Não. Você é burro, cara. Deu pra gente economizar energia, porque o abrigo é aqui. Eu vou ter que ir direto com a bicicleta. Às vezes aparece um evento aqui, né, dos bandidos. Vamos ir então. Nossa, 42, vai gastar o meu óleo tudo. Mas vamos lá pra ver como é que funciona isso aqui. Desculpa eu estar gastando aí, beleza, galera? Eu não queria gastar essa graxa toda, não queria mesmo. Não aconselho estar fazendo isso. Gastei um monte de graxa, cara, pra chegar aqui. Mas muito louco aqui o designer da bicicleta. Vamos entrar na ponte. Ó, galera, e pra... Nossa, muito louca a bicicleta, chegada. Pra falar a verdade, mano, eu não sei se aqui é um local perigoso, não. Eu acho que não. Este andarilho não morreu em paz. Com certeza é preciso ser muito... Não consegue ler. Vamos vasculhar. Ô, rapaz, me deu aqui itens interessantes já pra logo de comer, de início. E mano, pior que tem zumbi aqui, cara. Já avisei que vai dar merda isso. Deixa eu mudar pro arma aqui, que eu não vim com... Caramba, mano, vai ter bastante coisa aqui, velho. Danou-se. Deixa eu dar uma olhadinha pra cá. Vamos ver onde que se encontra a tal ponte.
E a gente vai ter que fazer a eliminação desses inimigos aqui. Esse carro não tem nada. Eita, pega a ponte ali, ó. Caramba. Sai daí, rapaz. Eu vou atirar primeiro daquele ali. Eita. Nossa, agora ferrou. Deixa eu sair do... E voltamos aqui. Mano, eu tô sem arma, mano. Ferrou pra fazer esse mapa aqui, hein? Deixa eu tentar chamar a atenção só de um por vez. Já avisei que vai dar merda isso. Nossa, é muito forte eles, cara. Eu tô com a roupa aqui nada a ver. Vou matar com essa arma mesmo, ó. Caramba, não era pra eu estar gastando essa arma, tá, galera? Isso aí! Ai, que burro! Dá zero pra ele! E voltamos aqui. Galera, acabei saindo do mapa aqui sem querer, mano, também. Entrei aqui e acabei saindo. Mano, os zumbis são muito fortes. Se eu soubesse, eu tinha trazido uma arma. Eu não sabia que eu ia encontrar esses perigos aqui, cara. Eles são muito fortes. Eles enchem energia ainda, ó. Bem, vamos, vem cá. Vou matar ele. Eu não queria gastar essa arma, não, mas... Eu vou ter que gastar essa arma. Deixa eu tomar cuidado pra não sair do mapa aqui de novo, porque... É, deixa eu meter bala. Vou gastar essa arma mesmo, já que a gente viu com ela. Pronto. Olha, cara, a arma do cara tira muito dano, velho. Pronto, já era. Nossa, mano. Muito overpower. Quero ver se aqui já tá... Olha, tá tirando meu sangue todo, velho. Se já tá aqui assim, imagine lá na floresta. Vamos comer aqui um pouquinho. Oh, rapaz, injetores. Sendo que a gente remove o veneno tóxico da gangue. Deixa eu comer alguma coisa aqui. É por isso que eles deram isso aqui, né? Vamos lá ver os três. Sendo que eu acho que não precisa, a gente não precisa matar esses três, não, né? Eles são muito fortes. Vamos ver se dá pra gente ir até lá na ponte. Sem chamar muita atenção desses três aqui. Mais pra frente a gente vai ter que matar eles. Vamos ver aqui a ponte. É, provavelmente a gente vai ter que matar eles, mano. Eles vendo aí. Ixi, já me viram, mano. Perseguidor. É forte, hein? Os caras é forte, mano. Deixa eu sair daqui do mapa, que os caras é forte. E, galera, eu peguei a arma aqui em algumas coisas das mensagens, tá? É, essa arma aqui nova, era a única que tinha. Eu entrei, eu matei dois aqui, eu pensei que eu tava gravando. É, matei dois, saí do mapa, né? Porque o carinha, ele tava tirando muita energia. E quando eu vi, eu não tava gravando, então foi mal, eu acabei eliminando dois aí, eu não tava gravando, acabei nem vendo. Esse daqui é o mais forte. Nossa, velho, o cara, ele corre mesmo, mano. Deixa eu usar esse aqui pra... Ah, mano, esse aqui enche a vida bem, mano. Caramba, mano, mas esse cara é muito forte, velho. Tô passando apuros nele, hein? Caramba, eu tô usando esse negócio aqui que eu não devia estar usando. Caramba, muito forte, cara. É o vigia da floresta esse daqui. Eu tô usando... Nossa, velho. Ele tá me tirando muita energia. Morre, cara. Por favor. Eu não tô aguentando mais você, não. E pior que eu não posso sair do mapa. Senão... Já era.
Nossa, velho, que coisa, mano. Senhor da Glória, come um negócio aí. Gastei, mano, muito da arma. Não era pra ter feito isso, tá, galera? Nossa, mano. Eu gastei muito da arma. Mas liberamos aqui. Cacetada, hein, bicho. Tem overpower. Ah, agora liberou o caminho da ponte aqui. Tem um outro... Ingrid, está acenando para você do outro lado. Não parece bem. E está trêmula. É ela ali? É ela, dá pra ver. Uau, que briga. Maior espetáculo. Não conseguiria tirar os olhos. Você luta, gagueja, feito um viking. Espero que perdoe meu sotaque horrível. Aprendi sua língua, mas ela fica pior quando tô nervosa. É, tô enjoada. Com certeza foram as flechas envenenadas deles. Minhas mãos estão dormentes e a cabeça dolorida. Preciso mesmo chegar à Floresta Gritante. Aqueles javelir me rastrearam e destruíram a ponte. Valeu pela ajuda. Agora me diz, pode consertar a ponte? Ia ser bom pra você também. Tá cheio de materiais valiosos na Floresta Gritante. Tem interesse? É, interesse eu tenho, né? Só não sei se eu tenho material. Nossa, velho. Que isso? Ponte destruída. Meu pai amado. Eu pensei... Deixa eu ver se eu tenho essas coisas aqui. Eu pensei que eu tinha essas coisas aqui, velho. Olha, já aparece uma promoção com tudo que a gente precisa aqui. Por apenas R$18. 55% de desconto. Deixa eu dar uma olhada pra ver se eu tenho aqui. Ó, tenho as 10 vigas. É, de tudo que eu tenho, que pede aqui, eu só tenho só essas 10 vigas. Acho que é mais difícil, né? Esse aqui é concreto de construção. A gente faz lá na base. Prego também tem lá na base. Faz com a bigorna também. E taubas. Pra gente poder tá construindo aí a ponte. A primeira parte da ponte, hein? Rapaz. Essa primeira parte da ponte aqui é até que fácil, né? Vamos ver como é que... funciona aí no decorrer do caminho, certo? Galera, foi... Mano, desculpa mesmo ter gastado... Eu não queria ter gastado essa arma toda. Mas só que eu não sabia como que era aqui, tá? Então por isso que eu vim aqui todo desprotegido, mano. Sem arma, sem nada. Gastei um monte daquele item ali que não era pra ter gastado também. Esse injetor de mangusto, certo? Não era pra ter gastado isso aqui também. É que eu não sabia realmente como é que funcionava aqui. Então por isso que eu trouxe esses itens, eu peguei aqui do baú, tá? Então espero que vocês tenham gostado, mano. Agora eu vou sair aqui do mapa. Beleza, e agora então, agora eu vou voltar para a base. Cadê? Vou deixar o personagem aqui caminhando até a base. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal, marque as notificações para não perder nenhum vídeo. E que, né, de forma, não tem como economizar aqui a graxa, né? Porque quando a gente coloca o personagem para ir andando ou correndo, ele já larga a bicicleta, cara. Sinistra a situação, hein? Então é isso, um grande abraço e fui!